A gente muda de assunto agora para falar sobre economia. A Prefeitura de Três Lagoas quer obter um retrato preciso da atividade econômica da cidade. Para isso, contratou uma empresa para fazer um levantamento dos estabelecimentos comerciais da cidade. Acompanhe a reportagem. Visando aprimorar a formulação de políticas públicas direcionadas às necessidades do setor comercial, a Prefeitura de Três Lagoas está fazendo o levantamento da atividade econômica do município. Para alcançar esse objetivo, a administração municipal utilizará como base o Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica. A secretária de Finanças, Sola Garcia, destacou a importância desse trabalho. Agora a empresa, depois de identificar todas essas atualizações na parte de IPTU, de imóveis, agora ela está fazendo um levantamento na parte econômica das empresas que estão instaladas no município. Por exemplo, se eu executava em um determinado prédio, atividade farmácia, alterei, por exemplo, para a casa de ração. Essas alterações que às vezes não foram atualizadas aqui na prefeitura, agora vão estar constando, vamos estar atualizando. Por meio da terceirizada consultoria em engenharia contratada pela Prefeitura, a ação conta com agentes de campo, devidamente identificados por crachá, para visitar estabelecimentos com CNPJ cadastrado no município, solicitando informações cruciais como identificação dos proprietários, sócios, números da inscrição municipal, natureza da atividade do estabelecimento e outras informações relevantes definidas em conjunto com a Prefeitura. O presidente do Sindicato do Comércio Varejista, Suede Silva Torres, destacou a importância desse levantamento. Inicialmente, eu vejo que é uma coisa bem estruturada que a prefeitura está fazendo, que é visitar as lojas e ver se realmente, por exemplo, a Ótica Estrela d'Alva, o que ela tem no seu CNPJ. Ela vende relógio, ela pode fabricar óculos, ela pode vender relógio, enfim. Como nós não temos hoje a fiscalização física mais que existia antigamente, né, há de se fazer esse levantamento para que as coisas sejam coerentes. Porque muitas vezes você encontra determinados estabelecimentos que têm um CNPJ, vamos dizer, de vender parafuso, e no entanto ele está vendendo embalagem, né? E vice-versa. Então você vê que muitos outros lugares, às vezes você chega em determinado estabelecimento, ele tem um ramo de atividade específica para uma coisa, está vendendo outra. Então é uma coisa que não funciona, sabe? Então a lei federal diz que você tem que colocar o seu Código Nacional de Atividade Econômica, sua principal fonte de receita, é aquilo que você tem como atividade principal, e as outras que são secundárias, né? E isso vai fazer com que a prefeitura mostre a realidade do nosso comércio, das nossas atividades econômicas, prestação de serviço, indústria, enfim, de todas as atividades econômicas existentes no município. E, por fim, né, levantar também, né, aquelas empresas que realmente pagam impostos. Porque, afinal de contas, vai melhorar a arrecadação do município também. E eu tenho sempre em mente dizer o seguinte: quando todos pagam, todos nós pagamos menos. Quando poucos pagam, esses poucos têm que pagar para todos. Então, eu acho que é, sim, uma medida viável, é ponderada. E nós precisamos colaborar, porque, afinal de contas, vai melhorar em um tudo para nós como cidadãos, como empresários. Segundo dados da Junta Comercial de Mato Grosso do Sul, a Jucemes, Três Lagoas tem pouco mais de 10 mil estabelecimentos comerciais. É por esse motivo que a Prefeitura, por meio deste levantamento, quer saber quais são esses estabelecimentos e quais as atividades econômicas cada um desempenha. Só para ter uma ideia, você anda na cidade, por exemplo, você vê estabelecimentos que vendem comida, espetinho, por exemplo, tá? Você vê uma casa que tem uma garagem que vende espetinho, né? Aí você chega lá, você tem CNPJ? Não, não tem. Você tem alvará sanitário? Não, não tem. Você tem isso? Não, não tem. Aí o que que acontece? E aquele que é estabelecido, que paga tudo, que registra empregado, água, luz, telefone, tem o CNPJ? É uma concorrência desleal, Ana. Então, há de se contornar tudo isso, colocar em pratos limpos para que todos possam contribuir, né?
ou talvez a prefeitura dê um prazo, vamos dizer assim, a pessoa, você tem o CPF, tá, você vai manter sua atividade pequena por um ano, dois anos, né? Você vai pagar uma taxa menor, mas ele vai estar cadastrado para que ele, num futuro próximo, consiga contribuir, se ele melhorar o comércio dele, se ele tiver sucesso, ele passar a ser um empresário legalizado e assim por diante. Eu acho que todos merecem oportunidade, merecem a chance de trabalhar, de ter o seu sustento. Mas eu acho que é muito interessante essa ideia da prefeitura.